Ihe eleição parlamentar tina ne, jornalista tim ruang nebe servisu ihe media privada, obrigado tem que exerce sirne direito ihe ida ida ni municipio baseia ba cartão eleitoral. Além de jornalista nebe servisu ihe media pública, bele vota livre ihe qualquer centro de votação ihe território nacional. Tabo ser jornalista ne ihe eleição antes eleição presidencial ne, e tabo ser hanesan eleitores bai bai. Katak, e tabo ser tem ba vota ihe. Fati nevema kita bawa sira resistua, embora kita bawa sira mas asumi hela papel importante da iya prosesu elektoral nera sik, maka lihusi kobertura ba aktus elektoral. Tau daruma iya kita bawa sira nenia kolokasam, daruma diferente hoi kita bawa sira nenia unidari geografika. Tau difikulta kita bawa sira nenia prosesu de kobertura, tamba insusau media sira sik mos, difisil itu atau zere, nenia rekursus tuir unidari geografika nevema kia. Tau preocupação da nené, lihusi conselho de imprensa, aproxima governo, parlamento, e cusma ita conselheiro lori altera vai a eleição presidencial. A eleição presidencial, los, kata ita bocira, bele vota iha neveret, e fati neve me ita bocira halau con arba, mesmo ita bocira, nene cartão ne, hatur unidade geográfica, fati selo nene. Tambi da nema kita re kata ka efetivo, responde ita bocira ne exigência, também não é uma que eleição parlamentar, né? Está propõe, Lori, introduz a proposta de alteração lei eleição parlamentar, né? Mas bem, infelizmente, está você acompanhar assim, cada processo de alteração lei, né? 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 Resultado, hal não sai, está você a to, até né? Cada está nem suspensa o presidente da República, foveta baixa. Lei na Rasik significa que tem fila vale vai a situação ser antes eleição presidencial. Kata kita boleh ser jurnalista, tinggi bawa vota, ya fati nebema kita boleh ser resistu ba, o katuir selama kata kita boleh ser niya unidad geografika, excepto jurnalista sih ram mai husi media publika media estado niya. Restu sih rane tinggi aplika hanesan elektoris bye bye ni niya. Antes ni eleição presidencial tina ring rua rua nulu resing rua, fobi membas jurnalista tim ruang hotu atau vota livre ihe teritorio nasional. Tito Silva, Zuanico Vicente, Gemen.